vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Aí, Janão, cê arrumou problema. Agora o Juan chega aqui, bagunçando a cena. Sabe por que, meu parça? Aqui eu vou falar. Agora o freestyle bom, eu cheguei pra somar. Sabe por que? Esse é o problema. Bagunçando a cena, pique Martinho e Lutero na Renascença. Sabe por que, meu parça? Aqui cê não tá fina. Mas eu tô aqui no Brasil, sou Martinho da Vila. Sou Martinho da Vila aqui nesse momento. Com marca escrevendo aqui os novos tempos. Se você não entende essa referência, eu mostro conteúdo com muita inteligência. Aí é que o barraco queimou e cê se fudeu, porque nesse freestyle agora você pereceu. Uou! Pega essas referências. Direito de resposta, Jornal. Vamos que vamos. Vai. Me fugir no barraco, escuta o seguinte. Eu sou facção, sobrevivo na fronte de Madeirite. Para acabar contigo, você fica no quase. Não entende, né, meu chapa, você não passa de fase. Fonte de Madeirite, seu rap é uma merda. Batalhar comigo, assalto a Deus, não pense para a queda. Para acabar contigo, em cima das batidas. Não entende, pois agora eu vou cortar com a sua vida. Eu sou um problema, você disse. Só que o seu rap é uma idiotice. Pra você ver como o seu rap é duradouro. Eu sou o X, mané, da questão. É o do tesouro, pra acabar contigo na batida. Mas cê sabe, mano, que eu corto a tua vida. Porque cê tá ligado, vai virando beat. Vou acabando com esse cara aqui, esse limite. Porque cê tá ligado, eu acredito. Que eu não na batalha é pior que as sete pragas do Egito. Vou acabar contigo, em cima das batidas. É como o MC da sua minha dedo na ferida. Para com a barra, pá, não pode até passar. Mas eu sei que nessa base cê não vai representar. Porque cê tá ligado, aumento grave. Cê é Martinho da Vila e eu sou a Vila do Chaves. Para acabar contigo, legado de criança. Castelo de areia, constrói e nunca cansa, avança. Mas agora eu puxo a alavanca e esse cara é foda que só fica na retranca. Para acabar contigo, a ideia se propaga. Me mostra dessa geração, dia da Maria Braga. Direito de resposta, rua na voz. Vai morrer, e vai morrer, e vai morrer. É tipo assim, ó, ó. Falando a Madeirite, a rima é devaneia. Seu trouxa, eu sou o príncipe do castelo de madeira. Tá vendo? Aqui você não entende. A família é muito boa, aqui se surpreende. Essa batalha aqui é o meu trunfo. É dedo na ferida do Mike, aqui eu faço o triunfo. Sabe por quê? Cê não aguenta, na rua Augusta. Os anos 80, sabe por que, meu parça? Aqui eu vou falando, a referência boa do Mike eu vou jogando. Se prepara que hoje eu vim fazer o meu fim, esse glorioso retorno de quem nunca esteve aqui. Aí, eu tô aqui te falar, a referência boa, você não sabe somar. Uma referência, você disse, se fudeu. E daí, foram 10 das 9, você não entendeu? Vocês ouviram? Vocês decidem. Não quero nem saber. Vamos lá, pela ordem. Barulho pro Jordão. Barulho pro Juan. Juan tá na próxima fase. Máximo respeito.